Sou salgadinho, tô à fuga toda hora. Madeira tora na hora que eu vou correr. Sou salgadinho, garanto mostrar a você que no meu corpo vaqueiro não bota a mão. Sou salgadinho, boi ruim de pegar. Quando eu me solto na mata eu sei pisar. Já veio vaqueiro querendo me amarrar. Sou boi sabido, nunca visitei morão. Nos tabuleiros eu corro a mil por hora. Cavalo insosso tem que apanhar de espora. Mas toda vez na mata eu vou embora. Eu represento Pernambuco, meu sertão. Essa é a atuada do boi salgadinho. Antônio do Luca. Isso, exatamente.